Olá pessoal, nós vamos começar o nosso Se Persista. A respeito de dúvidas, vocês podem me enviar e-mail contato@samerage.com.br e amanhã eu devo fazer uma live para dúvidas sobre cursos e concursos, tudo bem? Mas agora a gente começa o nosso Se Persista da semana, o que você não sabe sobre você. E o que que você não sabe sobre você? Qual é a ideia? Eu certa feita li um estudo ou ouvi de um psicólogo, agora não me recordo, que dizia que a criança ouve a palavra não, mais ou menos milhares de vezes mais do que ela ouve a palavra sim, mais ou menos milhares de vezes mais do que ela ouve a palavra sim. E portanto a criança vai ouvir até os 7 anos, dizem que é quando a personalidade se forma por completo, ela ouve que ela não pode, ela ouve que ela não pode subir no sofá, não pode fazer isso, não pode conversar assim, não pode comer desse jeito, não pode comer isso. Não pode, não pode, não pode, não pode, não pode. Então a gente começa a pensar que a gente não pode e a gente cresce com essa ideia. Se você for honesto com você mesmo, provavelmente aquilo que você chama de humildade não é humildade, é um sentimento de autocomiseração, é pena de si mesmo. E também é um pouco de vaidade. A humildade não é subserveniência, não é a pessoa se sentir menor do que os outros. Isso não é humildade. Isso é um problema de autoestima ou de autoconceito. E aí eu começo a pensar que é possível fazer muitas coisas diferentes. A gente vai ouvindo que você não pode, não pode, não pode, não pode. E a gente acredita que não pode, até que chega um sujeito nos Estados Unidos e faz toda uma campanha presidencial com um slogan que é o inverso disso. O slogan é sim, nós podemos. E com essa desconstrução ele vence as eleições. Eu estou falando do Barack Obama, yes, we can. E então você começa a aprender que você pode, mas você aprendeu a vida toda que você não pode. O que você não sabe sobre você é que você pode. Essa não é mais uma mensagem motivacional, sem fundo científico e com palavras bonitas. É uma mensagem que a ciência demonstra, que é empiricamente comprovado. Você não conhece as pessoas que você admira, muitas delas. E se você conhecesse as pessoas que você admira, de fato, você veria que elas são pessoas como você. E eu digo isso para você sem medo de errar. Eu tenho conhecido pessoas de em diversas posições, desde a mais alta posição a pessoas que vêm subindo em degraus de forma acelerada. E então eu garanto a você, são pessoas exatamente como você. O que você não sabe é que você também pode. É que isso que está impregnado em você, que diz que você não pode, que para você é muito difícil, falta capacidade, que falta competência, que falta história de vida, que faltou educação quando você era novo, incentivo à leitura, isso tudo é balela. Claro que traz alguma repercussão, mas a repercussão que traz exige apenas um esforço um pouco maior. E eu quero dizer para você que às vezes é esse esforço um pouco maior que faz você subir muito mais alto.
Às vezes a pessoa deu a sorte de não ter tido sorte no começo da vida. E essa foi a sua grande sorte, porque tendo enormes dificuldades, ela aprendeu a ir para a guerra. Pessoas com muita facilidade, com muitas oportunidades, dificilmente saem do lugar. A facilidade, ela promove a preguiça, o ócio, é a falta de evolução. É a dificuldade que cria a solução, a oportunidade, a vontade de vencer. Quem pode ser tudo, geralmente não é nada. É quem só tem uma chance, que só tem uma chance, que consegue fazer tudo. E essa é a ideia. Você precisa compreender e você precisa entender que se você quiser, você pode. Não é porque você é gênio que você não é genial. Não é porque você é mais bonito do que os outros, porque você não é mais bonito do que os outros. Não é porque você é especial, porque você é uma pessoa e é tão especial quanto a outra pessoa que você conhece ou que você não conhece. Não é por nada disso. Você pode, porque você é humano e, portanto, você pode. Nós estamos lutando por liberdade há séculos já. E você pode. Essas conquistas já foram efetivadas. Você já pode. Então, todo argumento que você tem não convence. Pode até convencer você. Mas não convence alguém um pouco mais experiente e observador. Todo o seu argumento sobre dificuldade de vida, por mais que seja razoável e por mais que seja verdadeiro, não convence. Não convence quando você diz que para você não dá. Porque a dificuldade pode tornar mais difícil o começo da escada. Mas quem já se acostumou com aquilo, isso muda depois o padrão de desempenho. Eu vou dizer para você algo particular. Quando eu ingressei na magistratura, eu estudava muito antes de ingressar na magistratura, evidentemente, senão você não ingressa, né? Sem estudar, não ingresso. Eu era delegado de polícia e estudava para o concurso da magistratura, então eu tomei posse no concurso da magistratura. E aí eu chegava em casa alguns dias à noite, depois do fórum, 7 horas da noite, então eu pensava, e agora? O que, que eu vou fazer? Não tenho o que fazer, eu tenho que fazer alguma coisa. E você tem uma sensação de vagabundagem. Você não está fazendo nada desde as 7 da noite. Pois é, depois o sujeito se acostuma e tal. Mas isso fez com que eu buscasse dar aula. E isso fez com que eu estudasse mais. Isso fez com que eu me dedicasse a um outro ponto. E aí eu quero te dizer que se não fosse tão difícil a magistratura e não exigisse tanto de mim, eu não teria essa sensação. E eu quero perguntar a você se você não tem chamado de humildade o que é um sentimento de autocomiseração. Se você não tem chamado de humildade uma convicção não declarada de que você é menor do que os outros. A maioria das pessoas tem uma convicção não declarada de que elas são menores do que os outros. Uma vez o sujeito achou ruim comigo que eu não respondi. Eu não respondi no direct. Então ele fez um texto ofensivo porque eu não teria respondido no direct. Não respondi porque ou eu não tinha lido, ou eu tinha lido e tive que resolver alguma coisa e depois havia me esquecido. Foi só isso. Mas
Isso revela uma vaidade muito grande, porque como é que não me responde? E aí você carrega um peso, que é a mistura da vaidade com a convicção não declarada de que você é menor do que os outros. Humildade não é nem isso e nem aquilo. Eu quero dizer para você que você não tem noção do potencial que você tem. Porque você é um ser humano é cheio de complexidades e capacidades e de inteligência. Você não tem ideia. Eu conversava com Ilan, lá em Curitiba, e ele tinha mesmo, tem a mesma sensação de que eu, de que depois que você vai conhece ministros e conhece pessoas que estão... Você percebe que são pessoas exatamente como você, que trabalharam, que em algum momento foram nomeadas, e basicamente isso, claro, que dominam o direito, mas são pessoas como você. E a gente chegava à conclusão no seguinte sentido: algumas pessoas, ainda bem que a gente não conheceu, ainda bem que a gente não conheceu Shakespeare, ainda bem que a gente não conheceu Machado de Assis, ainda bem que a gente não conheceu Pontes de Miranda, Nelson Hungria, ainda bem que a gente não conheceu José Frederico Marques, Aníbal Bruno. Sabe por quê? Porque é melhor não conhecer. Porque a gente fica com aquela imagem idealizada da pessoa, que ela era fora do normal. Pontes de Miranda, Rui Barbosa, devia ser alguém fora do normal. Você tem aquela pessoa como uma pessoa que está acima de você. E é muito legal porque você idealiza aquilo e tal. Porque se você conhecesse, você perceberia que, apesar de a genialidade, você é uma pessoa. É uma pessoa como você, que não sabia nada de direito e que decidiu estudar muito. Muito, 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 muito. E se você estudar muito, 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 provavelmente você não vai ser o Shakespeare, mas você vai saber escrever. E escrever bem. Se você estudar muito, muito provavelmente você não vai ser Rui Barbosa, não vai ser Nelson Hungria, não vai ser Pontes de Miranda, mas você vai ser um doutrinador, se quiser. Se você estudar muito, você vai passar. Você sabe que grande parte da dificuldade de ser aprovado é que as pessoas estudam para passar. E elas querem passar rápido, então são duas coisas que jogam contra. Primeiro que elas só querem passar. Se você quiser só passar, fica difícil. Se você estuda para passar em primeiro lugar, fica mais fácil. Não faz a menor diferença. Pode passar em primeiro, pode passar em último. O importante é passar dentro do número de vagas, aí você é nomeado e acabou a história. Tá bom. Mas quem estuda para ser em primeiro, pelo menos passa. Para passar em primeiro, pelo menos passa. Depois não faz a menor diferença. Segundo, é que as pessoas estão procurando atalhos. Eu sei bem disso. E qual que é o problema? O problema é que o sujeito faz atalhos sempre. Cada 3 meses ele inventa um atalho. 3 de 3 meses é o mais 18. Você já teria esgotado o curso. Então não me venha com essa de atalho, porque quem pensa de forma imediata, com imediatismo, não progride. A gente tem que ser sincero na vida. Você não sabe o seu potencial. Agora você não sabe outra coisa. Quem está destruindo o seu potencial é você. Não vem com outra conversa, não vem com desculpa. Quem está destruindo o seu potencial é você. É você que fala para você que você é burro. É você que fala para você que você é menor do que os outros. Ah, eu não falo. Fala, não fala, mas pensa. Age como? É você que fala para você que é melhor você já tomar esse caminho mais rápido de 3 meses, porque é horrível estudar para concurso, então você quer passar logo. Então é você que... na noite anterior, come horrores, dorme tarde, tem que acordar às 6 horas da manhã, aí acorda pesado, acorda cansado, a dor. Quem é que sabotou o seu estudo às 6 horas da manhã? Foi você. Então,
não, o que você não sabe é o tamanho do seu potencial. Mas você não sabe o tamanho do seu potencial. Se eu pegasse você e jogasse você em Harvard e você ficasse lá por 2 anos, convivendo com pessoas geniais, estudiosas, você voltaria de lá uma pessoa extremamente capacitada, estudiosa, dedicada. Porque aquele ambiente iria influenciá-lo. E aí você descobriria parte do seu potencial. Agora eu não preciso levar você até Harvard. Eu estou dentro da sua casa. Eu estou aqui no seu período, mas estou dentro da sua casa. E a gente está conversando aqui. E eu te garanto que a gente está no mês 3, 18 do 3. E que se você pegar firme aí, até 18 do 11, 8 meses, seu padrão de desempenho muda. Não é que você vai virar juiz daqui a 8 meses, é que você vai passar na primeira fase e na segunda fase. Aí você vai fazer a prova de sentença, mas já na segunda fase. Aí você vai fazer a prova oral em março do ano que vem, vamos supor. Aí você vai tomar posse em junho. E aí sua vida vai ter mudado. Quando você estuda um dia, disciplinadamente, você dá um caminho, um passo no caminho da sua aprovação. Se você transformar 8 meses em 240 passos, 240 dias disciplinados, significa que você vai passar na primeira fase. E depois disso vem para a segunda fase do estudo, depois vai para a prova oral. E aí são vários passos. Qual que é o problema? O problema é que no mundo dos estudos, o dia que você para, você não fica no mesmo caminho. Eu não estou falando em não descansar, tem que descansar, eu sou entusiasta do equilíbrio, pode não estudar nada no domingo. Estou falando em quebrar o seu planejamento, a sua disciplina. O problema é que o dia que você não estuda, você não está no mesmo lugar. O problema é que o dia que você é indisciplinado, você não ficou no mesmo lugar. O mês que você é indisciplinado, você não ficou no mesmo lugar. No caminho dos concursos, você, cada 2 dias de estudo são corresponde a um passo atrás. Cada dia de estudo é um passo na frente. E cada 2 dias de estudo é um passo atrás. É mais ou menos assim a conta. Não é que você ficar um dia sem estudar perde tudo, não, mas perde uma parte. E aí as pessoas vivem nisso, nesse avança e retrocede, avança e retrocede, avança e retrocede. Quem é que está retrocedendo? É você. Então quem é que está se prejudicando? É você. Quem é que está destruindo o seu próprio potencial? Você. Então não convence o seu argumento de responsabilização do exógeno pelo que lhe acomete. É endógeno, é você, é você. Se você veja, eu estudei, eu tenho agora, estou lendo alguns livros de direito penal, parte geral, inclusive agora viciei, influenciado pelo Jailton a comprar clássicos, então estou lendo, comprando. Nelson Hungria, Aníbal Bruno, José Frederico Marques, Giuseppe Bettiol e estou lendo o tratado do professor César Roberto Bittencourt. Algumas coisas, ou muitas coisas, eu não sabia, apesar de ministrar direito penal, parte geral. Isso vai enriquecer minha aula, isso vai enriquecer o trato, isso tem repercussão prática. Quando eu estou na vara criminal, muitas vezes a sentença traz um fundamento tal que a parte não recorre. Mas eu não sabia. Eu descobri estudando, eu descobri lendo, lendo um pouco mais e aprendendo um pouco mais. Agora, se você fizer isso, você vai passar. E sua vida vai mudar completamente. Porque essa frase, ah, a vida vai mudar, para você que está estudando para concurso, ela faz todo sentido. Porque vai mudar muito. Vai mudar completamente.
vai mudar de rotina, vai mudar de cidade, vai mudar de profissão, vai mudar de tudo. Então faz diferença. Então eu quero te dizer que você não sabe o seu potencial. Existem gênios, eles são raríssimos. Não se preocupe, nenhum gênio está tomando a sua vaga, não. Tá? Existem gênios e eles são raríssimos. Raríssimos, raríssimos, raríssimos. A maioria é de gente que está aí batalhando, sofrendo, matando leão por dia, apertado, pagando conta, estudando na hora que dá. Mas quem é disciplinado vai para frente. E eu quero deixar esse recado para você. Daqui para frente é você, com a graça de Deus, de Cristo, e você. Você não sabe o tamanho do potencial que você tem. E você não tem ideia do quanto você está destruindo esse seu potencial. Deixo esse recado para você e eu espero você amanhã nas dúvidas. E eu volto depois também para fazer um outro Se Persista, provavelmente durante essa semana ainda. Um grande abraço e até mais, gente. Tchau, tchau.